Olá a todos, tudo bem? Vocês que me acompanham, sou Cristiana Maresca e aqui na beira da fogueira, como muitos sabem que eu amo, que me acompanham, sabem que eu sou natureza e venho contar uma novidade para vocês, coisas inesperadas da vida. Estou dando um tempinho do meu acesso diário à natureza. O Expansão Espaço Terapêutico temporariamente vai sair do campo sagrado da natureza física, porém continuando aqui nos trabalhos sempre com os caboclos, com todas as entidades, os elementais e os trabalhadores da luz em prol da cura humana, da evolução da consciência e da transmutação energética. Vou voltar a São Paulo por um chamado inesperado, também dolorido por um lado, porém necessário por outro. Vou cuidar de umas questões ancestrais que se faz necessário serem feitas aonde eu morava, onde foi tido como uma herança para mim. Vou fazer umas curas lá para que eu possa fazer outra ponte novamente para o mato, não sei aonde, mas com certeza num lindo lugar como a gente merece, sempre recebendo vocês na medida do possível, de muito acolhimento, seja online ou seja presencial. Volto para o Terra Luz, para os acessos para os trabalhos presenciais e também nos online, né? Nos trabalhos online. E, gente, sim, a natureza sempre nos guia para onde os caminhos da fluidez acompanham a nossa evolução. Quanto menos resistência a gente tiver, quanto mais compreensão dos processos, mais leve fica as escolhas que a gente precisa fazer para o nosso bem maior. Nem sempre as escolhas são as mais desejáveis para a gente, mas tudo é tão temporário, tudo é tão proposital e que a gente tenha um autoconhecimento fundamental para conseguir acolher as nossas experiências e aprendizados e ter um conhecimento mais profundo do porquê das coisas, do para que determinadas experiências se repetem e da nossa ação cada vez mais em nova postura, em uma postura evolutiva necessária para que outros avanços ocorram. Então essa é a novidade, um dos partos que eu fiz aqui em dezembro. Além de propiciar ao meu filho a vivência que ele tanto pedia há muito tempo, que era viver, que era morar com o pai, que era ter essa experiência com o masculino mais diário. Então são 2 partos que eu vivi e estou vivendo aqui em dezembro, compartilhando com vocês no fechamento de ciclo de 2025, certa de que são 2 processos muito importantes e fundamentais para novos avanços. Essa habilidade de desprendimento, de desapego, com sabedoria ou com o máximo de equilíbrio se faz necessário sempre. 2026 vem com um ano muito especial, tem coisas fortes por vir, mas que a gente esteja sempre presente, porque pode ser fortemente iluminado, feliz, mas sempre com algumas zonas de desconforto sendo aparecidas para que a gente encare a nossa continuidade na evolução. Deus abençoe vocês, um lindo fechamento de ciclo de 2025 e gratidão pela sua presença na minha vida, gratidão pela sua companhia.
Quem não está inscrito no canal, por favor, o faça, se assim você gostar dos conteúdos, das partilhas e sim dos chamados de reflexão para suas novas vitórias pessoais e materiais. Deus abençoe, gratidão e conte comigo. Seja por aqui ou seja nos atendimentos e treinamentos pessoais. Deus abençoe. Feliz Natal, feliz Ano Novo. Lembrando que o ano só será diferente se você for diferente. Porque caso contrário, muitas repetições ocorrerão com as mesmas vivências. Que você tenha coragem para viver de uma forma mais evoluída, de uma forma mais presente no para quê que você vive eventuais repetições ou desafios na sua vida. Conte comigo nessa clareza. Deus abençoe.